Há lugares onde a natureza domina a paisagem, e há outros onde parece guardar segredos antigos sobre cada montanha, cada floresta e cada camada de névoa. Existe uma terra onde vulcões emergem acima de lagos escuros, onde cidades coloniais repousam entre vales montanhosos, e onde a selva ainda esconde ecos silenciosos de uma das maiores civilizações da antiguidade. Essa é a Guatemala, intensa, misteriosa e profundamente espiritual, um país onde selva, fogo e memória coexistem com força extraordinária. Situada no coração da América Central, entre o Oceano Pacífico e o Mar das Caraíbas, a Guatemala é moldada por extremos naturais impressionantes. Vulcões ativos, florestas tropicais, montanhas cobertas de neblina e lagos profundos criam uma paisagem simultaneamente bela e imprevisível. O que torna a Guatemala tão hipnótica é a sensação de descoberta permanente. Estradas serpenteiam entre aldeias indígenas, mercados explodem em cor e ruínas ancestrais surgem da vegetação como fragmentos de outro tempo. Aqui, cada cenário parece guardar algo invisível à primeira vista. Mas por baixo desta grandiosidade natural existe uma identidade ainda mais profunda, construída através de herança maia, resistência cultural e uma ligação espiritual à terra que atravessa séculos.
A Guatemala preserva uma das heranças indígenas mais marcantes das Américas. Línguas maias, tecidos artesanais, cerimônias tradicionais e crenças ancestrais continuam presentes no cotidiano, não como memória distante, mas como parte viva da identidade nacional. A sua história foi marcada por impérios antigos, colonização, conflito e sobrevivência, criando uma cultura intensa, resiliente e emocionalmente rica. Tudo aqui parece carregar significado. E é precisamente dessa união entre vulcões, selva e civilização ancestral que nasce o próximo passo da viagem, em direção a um lugar onde o lado mais ancient da Guatemala se torna impossível de esquecer. Tikal emerge da floresta tropical do norte da Guatemala como uma das cidades antigas mais extraordinárias do continente americano, onde templos monumentais se elevam acima da selva como vestígios de um mundo perdido. Não surge apenas como um sítio arqueológico, revela-se como o eco monumental de uma civilização que dominava a astronomia, arquitetura e poder muito antes da chegada do mundo moderno. Cativa pela forma como natureza e ruína coexistem. Pirâmides gigantescas emergem entre copas densas, praças antigas permanecem envolvidas por sons da floresta, e caminhos de pedra desaparecem sob raízes e névoa. Aqui, a selva não destruiu a cidade, absorveu-a lentamente.
transforma-se através da atmosfera. Ao amanhecer, o rugido distante dos macacos bugios ecoa sobre a névoa, enquanto os primeiros raios de luz revelam os templos acima da floresta. Cada estrutura parece guardar séculos de ritual, observação celeste e vida cerimonial. Representa um dos centros mais poderosos da civilização maia. Durante séculos, Tikal foi palco de alianças, guerras, conhecimento astronómico e desenvolvimento cultural impressionante. Mesmo em ruínas, mantém uma presença quase sagrada. Permanece inesquecível porque transforma pedra e floresta numa experiência quase mítica. E a partir destes templos erguidos acima da selva, a viagem pode avançar naturalmente para lagos vulcânicos, aldeias ancestrais e camadas ainda mais profundas da alma, Ancient, da Guatemala. Antigua Guatemala repousa entre vulcões imponentes e ruas de pedra no coração montanhoso da Guatemala, onde a arquitetura colonial, ruínas antigas e luz dourada criam uma das cidades mais atmosféricas da América Latina. Não surge apenas como um centro histórico, revela-se como um lugar onde beleza, tempo e memória coexistem em perfeita harmonia. Cativa através do contraste. Fachadas coloridas alinham-se ao longo de ruas empedradas, igrejas barrocas elevam-se diante de vulcões fumegantes, e antigas estruturas destruídas por terremotos permanecem integradas na paisagem urbana. Aqui, a imperfeição tornou-se parte da identidade visual da cidade. Transforma-se constantemente ao longo do dia. O amanhecer cobre os telhados com tons suaves, a neblina desce das montanhas ao entardecer, e as lanternas iluminam claustros e praças históricas durante a noite. Cada momento parece cinematográfico sem esforço.
reflete profundamente a herança histórica do país. Antigua foi uma das cidades mais importantes da América Central durante o período colonial espanhol, e ainda preserva tradições religiosas, festivais, mercados artesanais e um ritmo de vida que parece resistir ao tempo moderno. Permanece inesquecível porque transforma a história em atmosfera viva. E a partir destas ruas coloniais rodeadas por vulcões, a viagem pode avançar naturalmente para lagos sagrados, aldeias indígenas e camadas ainda mais profundas da alma, Ancien, da Guatemala. Lago Atitlán estende-se entre vulcões gigantescos e montanhas verdejantes nas terras altas da Guatemala, formando uma das paisagens lacustres mais impressionantes do planeta. Não parece apenas um lago, revela-se como um espelho profundo cercado por fogo adormecido, neblina e aldeias ancestrais suspensas entre céu e água. Cativa pela grandiosidade natural. Os vulcões Atitlán, Tulimán e San Pedro elevam-se dramaticamente acima das margens, enquanto águas escuras e tranquilas refletem constantemente a mudança da luz e das nuvens. A escala da paisagem cria uma sensação simultânea de calma e poder. Transforma-se ao longo do dia como um cenário vivo. O amanhecer cobre o lago com tons azul prateados, a névoa desliza pelas encostas vulcânicas, e o pôr do sol mergulha tudo em dourado e sombra. Cada instante parece cinematográfico sem esforço. Reflete profundamente a herança indígena da Guatemala.
Em redor do lago, comunidades maias preservam línguas, tecidos, mercados e tradições espirituais ligadas à natureza e aos ciclos da terra. Aqui, cultura e paisagem parecem inseparáveis. Permanece inesquecível porque transforma silêncio em presença. E a partir destas águas vulcânicas rodeadas por aldeias ancestrais, a viagem pode avançar naturalmente para mercados coloridos, trilhos montanhosos e camadas ainda mais profundas da alma, Ancient, da Guatemala. Semoc Champey surge escondido nas florestas tropicais do centro da Guatemala como um dos cenários naturais mais irreais da América Central, onde piscinas de água turquesa repousam acima de um rio subterrâneo que desaparece sob a rocha. Não parece apenas um fenómeno geológico, revela-se como um lugar quase mítico, onde água, selva e pedra coexistem em perfeita harmonia. Cativa pela forma como a natureza desafia a lógica. O rio Caabón desaparece sob uma ponte natural de calcário, enquanto acima dele formam-se piscinas cristalinas em tons azul esmeralda rodeadas por vegetação densa. Tudo parece esculpido com precisão impossível. Transforma-se através da atmosfera tropical. Sons de pássaros ecoam entre árvores úmidas, névoa sobe da floresta ao amanhecer, e a luz atravessa a copa criando reflexos brilhantes sobre a água. Cada detalhe intensifica a sensação de isolamento e descoberta. Reflete uma Guatemala mais remota e indomável. Trilhos lamacentos, cavernas profundas, rios rápidos e floresta fechada fazem da experiência algo físico e imersivo, onde a natureza continua a dominar completamente o cenário.
Permanece inesquecível porque transforma água e selva numa visão quase impossível de esquecer. E a partir destas piscinas suspensas acima do rio subterrâneo, a viagem pode avançar naturalmente para cavernas ocultas, aldeias remotas e camadas ainda mais profundas da alma, Ancient, da Guatemala. Vulcão Pacaya ergue-se nas terras altas do sul da Guatemala como uma das forças naturais mais intensas e imprevisíveis do país, onde rios de lava, campos vulcânicos negros e fumo constante transformam a paisagem num cenário quase primordial. Não parece apenas uma montanha ativa, revela-se como um território vivo, moldado diretamente pelo fogo da terra. Cativa pela brutalidade e beleza ao mesmo tempo. Rochas vulcânicas espalham-se por encostas vastas, vapor emerge do solo quente, e o horizonte é dominado por crateras fumegantes que recordam constantemente a energia escondida sob a superfície. Transforma-se continuamente através da atividade vulcânica. O brilho da lava ilumina a escuridão após o pôr do sol, cinzas deslocam-se com o vento, e o calor sobe através das fissuras no solo. Tudo aqui transmite movimento, tensão e força bruta. Reflete a ligação profunda do país com os seus vulcões. Pacaya não é apenas um fenómeno natural, é parte da identidade visual e emocional da Guatemala, um símbolo constante da coexistência entre beleza, risco e transformação. Permanece inesquecível porque transforma fogo e silêncio numa experiência quase hipnótica. E a partir destas encostas vulcânicas cobertas de lava negra, a viagem pode avançar naturalmente para cidades coloniais, lagos sagrados e camadas ainda mais profundas da alma, Ancient, da Guatemala. Há lugares onde a natureza domina a paisagem, e há outros onde parece guardar segredos antigos sob cada montanha, cada floresta e cada camada de névoa.
Existe uma terra onde vulcões emergem acima de lagos escuros, onde cidades coloniais repousam entre vales montanhosos, e onde a selva ainda esconde ecos silenciosos de uma das maiores civilizações da antiguidade. Essa é a Guatemala, intensa, misteriosa e profundamente espiritual, um país onde selva, fogo e memória coexistem com força extraordinária. Situada no coração da América Central, entre o Oceano Pacífico e o Mar das Caraíbas, a Guatemala é moldada por extremos naturais impressionantes. Vulcões ativos, florestas tropicais, montanhas cobertas de neblina e lagos profundos criam uma paisagem simultaneamente bela e imprevisível. O que torna a Guatemala tão hipnótica é a sensação de descoberta permanente. Estradas serpenteiam entre aldeias indígenas, mercados explodem em cor e ruínas ancestrais surgem da vegetação como fragmentos de outro tempo. Aqui, cada cenário parece guardar algo invisível à primeira vista. Mas por baixo desta grandiosidade natural existe uma identidade ainda mais profunda, construída através de herança maia, resistência cultural e uma ligação espiritual à terra que atravessa séculos. A Guatemala preserva uma das heranças indígenas mais marcantes das Américas. Línguas maias, tecidos artesanais, cerimónias tradicionais e crenças ancestrais continuam presentes no cotidiano, não como memória distante,
mas como parte viva da identidade nacional. A sua história foi marcada por impérios antigos, colonização, conflito e sobrevivência, criando uma cultura intensa, resiliente e emocionalmente rica. Tudo aqui parece carregar significado. E é precisamente dessa união entre vulcões, selva e civilização ancestral que nasce o próximo passo da viagem, em direção a um lugar onde o lado mais ancient da Guatemala se torna impossível de esquecer. Tikal emerge da floresta tropical do norte da Guatemala como uma das cidades antigas mais extraordinárias do continente americano, onde templos monumentais se elevam acima da selva como vestígios de um mundo perdido. Não surge apenas como um sítio arqueológico, revela-se como o eco monumental de uma civilização que dominava a astronomia, arquitetura e poder muito antes da chegada do mundo moderno. Cativa pela forma como natureza e ruína coexistem. Pirâmides gigantescas emergem entre copas densas, praças antigas permanecem envolvidas por sons da floresta, e caminhos de pedra desaparecem sob raízes e névoa. Aqui, a selva não destruiu a cidade, absorveu-a lentamente.
transforma-se através da atmosfera. Ao amanhecer, o rugido distante dos macacos bugios ecoa sobre a névoa, enquanto os primeiros raios de luz revelam os templos acima da floresta. Cada estrutura parece guardar séculos de ritual, observação celeste e vida cerimonial. Representa um dos centros mais poderosos da civilização maia. Durante séculos, Tikal foi palco de alianças, guerras, conhecimento astronômico e desenvolvimento cultural impressionante. Mesmo em ruínas, mantém uma presença quase sagrada. Permanece inesquecível porque transforma pedra e floresta numa experiência quase mítica. E a partir destes templos erguidos acima da selva, a viagem pode avançar naturalmente para lagos vulcânicos, aldeias ancestrais e camadas ainda mais profundas da alma, Ancient, da Guatemala. Antigua Guatemala repousa entre vulcões imponentes e ruas de pedra no coração montanhoso da Guatemala, onde a arquitetura colonial, ruínas antigas e luz dourada criam uma das cidades mais atmosféricas da América Latina. Não surge apenas como um centro histórico, revela-se como um lugar onde beleza, tempo e memória coexistem em perfeita harmonia. Cativa através do contraste. Fachadas coloridas alinham-se ao longo de ruas empedradas, igrejas barrocas elevam-se diante de vulcões fumegantes, e antigas estruturas destruídas por terremotos permanecem integradas na paisagem urbana. Aqui, a imperfeição tornou-se parte da identidade visual da cidade. Transforma-se constantemente ao longo do dia. O amanhecer cobre os telhados com tons suaves, a neblina desce das montanhas ao entardecer, e as lanternas iluminam claustros e praças históricas durante a noite. Cada momento parece cinematográfico sem esforço.
reflete profundamente a herança histórica do país. Antigua foi uma das cidades mais importantes da América Central durante o período colonial espanhol, e ainda preserva tradições religiosas, festivais, mercados artesanais e um ritmo de vida que parece resistir ao tempo moderno. Permanece inesquecível porque transforma a história em atmosfera viva. E a partir destas ruas coloniais rodeadas por vulcões, a viagem pode avançar naturalmente para lagos sagrados, aldeias indígenas e camadas ainda mais profundas da alma, ancien, da Guatemala. Lago Atitlán estende-se entre vulcões gigantescos e montanhas verdejantes nas terras altas da Guatemala, formando uma das paisagens lacustres mais impressionantes do planeta. Não parece apenas um lago, revela-se como um espelho profundo cercado por fogo adormecido, neblina e aldeias ancestrais suspensas entre céu e água. Cativa pela grandiosidade natural. Os vulcões Atitlán, Tulimán e San Pedro elevam-se dramaticamente acima das margens, enquanto águas escuras e tranquilas refletem constantemente a mudança da luz e das nuvens. A escala da paisagem cria uma sensação simultânea de calma e poder. Transforma-se ao longo do dia como um cenário vivo. O amanhecer cobre o lago com tons azul prateados, a névoa desliza pelas encostas vulcânicas, e o pôr do sol mergulha tudo em dourado e sombra. Cada instante parece cinematográfico sem esforço. Reflete profundamente a herança indígena da Guatemala.
Em redor do lago, comunidades maias preservam línguas, tecidos, mercados e tradições espirituais ligadas à natureza e aos ciclos da terra. Aqui, cultura e paisagem parecem inseparáveis. Permanece inesquecível porque transforma silêncio em presença. E a partir destas águas vulcânicas rodeadas por aldeias ancestrais, a viagem pode avançar naturalmente para mercados coloridos, trilhos montanhosos e camadas ainda mais profundas da alma, ânsia, da Guatemala. Semoc-Champey surge escondido nas florestas tropicais do centro da Guatemala como um dos cenários naturais mais irreais da América Central, onde piscinas de água turquesa repousam acima de um rio subterrâneo que desaparece sob a rocha. Não parece apenas um fenómeno geológico, revela-se como um lugar quase mítico, onde água, selva e pedra coexistem em perfeita harmonia. Cativa pela forma como a natureza desafia a lógica. O rio Caabón desaparece sob uma ponte natural de calcário, enquanto acima dele formam-se piscinas cristalinas em tons azul esmeralda rodeadas por vegetação densa. Tudo parece esculpido com precisão impossível. Transforma-se através da atmosfera tropical. Sons de pássaros ecoam entre árvores úmidas, névoa sobe da floresta ao amanhecer, e a luz atravessa a copa criando reflexos brilhantes sobre a água. Cada detalhe intensifica a sensação de isolamento e descoberta. Reflete uma Guatemala mais remota e indomável. Trilhos lamacentos, cavernas profundas, rios rápidos e floresta fechada fazem da experiência algo físico e imersivo, onde a natureza continua a dominar completamente o cenário.
Permanece inesquecível porque transforma água e selva numa visão quase impossível de esquecer. E a partir destas piscinas suspensas acima do rio subterrâneo, a viagem pode avançar naturalmente para cavernas ocultas, aldeias remotas e camadas ainda mais profundas da alma ancient da Guatemala. Vulcão Pacaya ergue-se nas terras altas do sul da Guatemala como uma das forças naturais mais intensas e imprevisíveis do país, onde rios de lava, campos vulcânicos negros e fumo constante transformam a paisagem num cenário quase primordial. Não parece apenas uma montanha ativa, revela-se como um território vivo, moldado diretamente pelo fogo da terra. Cativa pela brutalidade e beleza ao mesmo tempo. Rochas vulcânicas espalham-se por encostas vastas, vapor emerge do solo quente, e o horizonte é dominado por crateras fumegantes que recordam constantemente a energia escondida sob a superfície. Transforma-se continuamente através da atividade vulcânica. O brilho da lava ilumina a escuridão após o pôr do sol, cinzas deslocam-se com o vento, e o calor sobe através das fissuras no solo. Tudo aqui transmite movimento, tensão e força bruta. Reflete a ligação profunda do país com os seus vulcões. Pacaya não é apenas um fenómeno natural, é parte da identidade visual e emocional da Guatemala, um símbolo constante da coexistência entre beleza, risco e transformação. Permanece inesquecível porque transforma fogo e silêncio numa experiência quase hipnótica. E a partir destas encostas vulcânicas cobertas de lava negra, a viagem pode avançar naturalmente para cidades coloniais, lagos sagrados e camadas ainda mais profundas da alma ancient da Guatemala.